grande dia chegou. Mas para quem vai fazer do Brisas do Ingá sua home sweet home, as chaves chegaram com 45 dias de antecedência. O Brisas ficou mesmo uma bela edificação, que valorizou ainda mais a região. Ele está situado na rua Dr. Saulo Porto Virmond, número 973. E do Brisas, como o nome já diz, o morador vislumbra o Parque do Ingá. E em seu interior, um verdadeiro clube particular foi preparado para que os moradores desfrutem o máximo de lazer. E todos os ambientes foram equipados e decorados com o bom gosto padrão A.Yoshi. Thank you.
A recepção surpreendeu os convidados. A garagem se transformou num grande salão e a descontração foi a tônica da noite. O corte da fita. A bênção. E os depoimentos de todos que fazem parte desse primeiro capítulo da A.Yoshi Engenharia em Maringá.
A noite seguiu animada, com o encontro dos futuros vizinhos e a comemoração de um novo estilo de vida. Parabéns à equipe A.Yoshi e aos moradores do Brisas do Ingá. Você assistiu Lente Aberta com Dani Luz. Oferecimento Salão Spa Mônica Gunning. Qualidade requinte em um só espaço. MultiTV, 24 horas de programação local. A TV onde Maringá acontece.